like you and me, all for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. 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 Viral. Isto é bestial, malta. Mesmo bestial. A conspiração. Os vírus roubaram outro Cryptas. Fizeste o que pudeste, Goldar. A culpa não é tua nem de ninguém da equipa. Não sei. Deixámo-los fugir. O General Astor só me raptou a mim e ao professor para te manter distraído. Ainda bem que a Sibyl e o Valério não estavam connosco, senão aí é que estaríamos mesmo vulneráveis. Por falar na Sibyl e no Valério, é melhor irmos ver como estão. Já vamos, Rex. Usar o poder penta deu cabo de mim. Vá lá, Goldar. Não é hora de relaxar. Vá, vamos lá. Não se preocupem. Eu vou ligar. Não vais conseguir ligar a ninguém com essa coisa. Está estragado, mas pode ser que dê, Nila. Se conseguirmos contactar o Sophie, a Sibyl e o Valério podem vir buscar-nos. Partindo do princípio que eles nos querem vir buscar... Inacreditável. Ao fim deste tempo todo... A sério. Estava a brincar. Parece que está a ficar sem bateria. Amaldi para Sophie. Responde, Sophie. Conseguem ouvir-me? Estou preocupada, Valério. Não temos notícias do professor e do resto da equipa há horas. Tens razão. E se lhes aconteceu alguma coisa horrível? Ai, eu gostava de ser mais útil. Amaldi para Sophie. Responde, Sophie. Conseguem ouvir-me? Sim, ouvimos, professor. Ouvimos alto e em bom som. Estão todos bem? Sim. Precisamos que nos venham buscar. Buscar-vos? Nós não sabemos pilotar a Sophie. Estão a ver? Deixem lá. Não se preocupem que eu dou-vos as instruções para ativarem o piloto automático. Vamos tentar. Ok, carrega no botão vermelho do painel de controlo e liga ao sistema de satélite. Já está. Boa. Quando aparecerem as coordenadas... Ativa a sequência de piloto automático e diz-me o que é que aconteceu. Ok, estamos em piloto automático. E o motor pegou. Quer dizer que estão prontos para descolar. Peguem no volante e já nos vemos. Vá, Bara, aí vamos nós. A Sophie está a andar. Ouve, espera lá. O que é que se passa? Está uma coisa no radar. Achas que é um vírus? Parece que está a sair de Valbara à velocidade máxima. Achas que se calhar o devíamos seguir? Sibyl, não podemos. Isso é... Mas podem ter o Cryptas. Não sei se é boa ideia. O que é que lhes aconteceu? Também estou preocupado. Já deviam ter chegado. Devem ter parado para trazer mantimentos. Que outra razão poderá ser? Bom, isto é o que acontece quando confiamos em dois ex-vírus para nos virem salvar. Não te preocupes, Nila. De certeza que haverá uma explicação lógica. Tínhamos pouco combustível, lembras-te? Provavelmente encontraram um sítio para abastecer, para podermos partir logo. Tenho a certeza. Hã? Viste? O que é que eu te disse? Malta, aqui embaixo! Ei! Hã? Mas que... Não nos devem ter visto, pessoal! Aqui! Não pararam. Alguma coisa lhes deve ter acontecido. Eu sabia. São traidores. E detesto dizê-lo, mas eu avisei.
Certeza que terão uma boa razão. De que razões é que precisas? Eles roubaram a Sofia para entregá-la aos vírus. Pareceram muito sinceros quando falei com eles. É isso, Edward. Tenta contactá-los pelo rádio. Acho que não dá, Nila. A bateria está mesmo a acabar. Mesmo que não estivesse, não iria fazer diferença. A Sibylle e o Valério eram vírus. E uma vez vírus, para sempre vírus. Nós não podemos confiar nelas. Eu não estou em condições de voltar a pé para Octavia. Não, mas podemos tentar chegar a Tejal e depois pensamos em qualquer coisa. Esperar por ver as caras do Ciderno, Nimargon, Skrynet e Kaizethan quando eu entrar com o Cryptus. Seus tolos incompetentes, mais um passo e reduzo-vos a pó. Mas pensámos que... General, por favor! Vocês não vão dividir os louros comigo. Mereciam era o Poço do Exílio Eterno. Não, Esther, eu suplico-te. O Poço não. Não! Mas hoje é o vosso dia de sorte. Vou agora entregar este Cryptus ao Ciderno. Agora desapareçam antes que eu mude ideias. Sim, senhor. Obrigado, senhor. Se há alguém que vai beneficiar do sucesso desta missão, esse alguém sou eu. Aquele fala barato insuportável deve estar a chegar. Que alegria! Espero que ele tenha o Cryptus, senão o Ciderno vai ficar furioso. Nós fizemos a nossa parte. Se ele não cumpriu a missão, a culpa não é nossa. Mas e se cumpriu? Onde é que queres chegar? O General Astor tem o Ciderno na palma da mão e eu duvido que ele nos dê algum dos louros da vitória. Não é de confiança. Quem é que não é de confiança? Os humanos, obviamente. Ao contrário de vocês os três, eu conquistei os humanos facilmente. E voltei com o Cryptus. Uau, bestial. Estamos muito felizes por ter corrido bem, General. Mas havia alguma dúvida? Não sou um idiota chapado como vocês. Missão cumprida. O que é que tens aí para mim? Mostra-me. Meu senhor, o plano que nós executámos... Que eu executei foi um sucesso e este é o resultado. O Cryptus de Valbar. Eu sabia que podia contar contigo, Esther. Meu governante supremo, eu vivo só para o servir. Que monte de resíduos virais! Sempre acreditei em ti, General. Agora gostaria de te dar algo em troca. Vai dar-lhe algo? Nomeio-te General Supremo. Inacreditável! Tantos anos de devoção e esta nuvem andante de metano ganha o título que eu merecia! A partir de agora, Nimargon, Skrynet e Kaizethan estarão às tuas ordens. É uma honra, senhor. Espero resultados ainda melhores. Para os vossos postos, se precisar, mando-vos chamar. Por favor, deixem-me apanhar este tipo. Eu o mato. Acalma-te, Nimargon. Só vais piorar a situação. Sim, ouve o que esse pequeno fungo azul está a dizer. Não comeces algo que não consigas acabar. Um conselho, General Supremo. Tenha cuidado com o que deseja. Anda devagar, mas não é mau de todo. Pois não? E se não fosse aquela boa gente do Tejal, ainda estaríamos sentados naquele pântano. Parece uma noite romântica, não parece? Com a lua e as estrelas. George, tenho de dar-te os parabéns, porque estás sempre a tentar. Bolas. Qual é o problema agora, Nila? A situação está a piorar, Edward. O clima da Terra está mesmo descontrolado. Tens a certeza? Uhum. Infelizmente, o computador nunca se engana. Sem os Cryptuses ocorrerão... mudanças ambientais trágicas por todo o planeta.
Só nos resta especular sobre o que aconteceria se os 7 criptas fossem roubados. Temos de nos esforçar mais. Mais, pai? Não estamos já a dar o nosso melhor? Temos de falar com Valerio e a Sibyl para conseguirmos perceber quais são as verdadeiras intenções dos vírus. Ainda confia neles depois de tudo o que aconteceu? É possível que nos estejam a enganar desde o princípio, Nila, mas não é essa a impressão que tenho. Estou contigo, pai. Eu também acredito neles. Certo. Obrigado. Nós não temos a certeza do que aconteceu àqueles dois e enquanto não soubermos, eu ainda acredito na equipa. Comigo ao comando, a nossa missão neste planeta está quase cumprida. Agora que trouxe o Cryptas ao Siderno, o derradeiro poder será meu. Porquê é que ele quer falar connosco agora, logo a seguir à última transmissão? Isto nunca aconteceu. Ele vem aí. Espero que estejam todos bem. Desculpem, mas não tenho muito tempo. Tempo para quê? Para falar sobre o Astor. Ele está a tornar-se demasiado perigoso para nós. Ainda bem que não somos só nós a achar isso. Mas o que é que podemos fazer? Ele agora é o braço direito do Siderno. Nós temos de nos certificar de que ele não continuará a ser. Bom, já é um pouco tarde para isso. O Siderno acabou de o nomear General Supremo. Mas ele não sabe. Se sabes alguma coisa, então diz. O Siderno está completamente enfeitiçado pelo Astor. Temo que ele possa vir a substituir-me como conselheiro pessoal do Siderno. Nesse caso, o Astor acabaria por ter ainda mais poder sobre o Siderno. E acabaria por tomar o lugar dele. Lavagem cerebral. Com o Siderno afastado, o Astor seria um tirano ainda mais cruel. Vamos acabar com aquele palhaço egocêntrico antes que ele tenha essa hipótese. Excelente! A conspiração começa! Uhum. Sim! Five heroes who look like you and me. All for one to save humanity. Fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free.